Ok. Olá, olá, Tuga. viva. Tudo bem? Bora. Como está? Youtuber. Aquele está na beta tribo dentro da parede. Yeah, estes NPCs ficam todos fedidos, malta. Já nem sei o que é que eu ia dizer. Depois desta experiência incrível que acabámos de ter aqui. Nem sei o que vos diga. Ok, então, o que é que nos faltava ver agora? Era o gajo da ferradura preta. Ora, viva! Olá, como está? Tudo bem? Tarde. Oh, amigo, posso-lhe fazer uma pergunta já agora? Diga, diga. Por acaso não conhece o seu velho do ferradura preta, não? Não conheço, não, meu caro. Que pena. Muito bem. Conheço mesmo. Sim, senhor. Olha, agradeço-lhe. Obrigado. Não, nada, cavalheiro. Força. Com licença. Encontro no rancho. Terei todo o gosto de encontrar-me consigo. Estou por lá. Ah, ok, pronto. Isto foi da outra vez. Ok. Não é isso. Eu precisava era do seu velho. Bem, o nosso Mustang já está um bocadinho. Mésido. Como está? Tudo bem? Eu não consigo escutar. Não consigo escutar. Será que está gente aqui no salão? Deixa-me só ver. Oh! Que é isto, mano? Está aqui uma coisa a flutuar, bro. Vou mandar aqui ao gajo do banco. Ora, viva, amigo! Posso-lhe fazer uma perguntinha rápida, se não se importar? Diga, diga. Por acaso não conhece o senhor velho do rancho ali do Ferradura Preta? Conheço. Olha, e tem o correio dele? 418. 418, olha, muito obrigado, amigo. Ah, sou agradecido. Ah, sou António! Você está sempre a mudar de roupa, homem, é a impressão minha. Tem que ser, não é? Não muda sempre a mesma. Pois, homem, faz sentido. É que eu olho para si e nunca o consigo identificar. Muito bem, obrigado, Sr. António. 418, não é? Exato. Olha, muito obrigado. Força, homem. Nada, obrigadíssimo. Até logo. 418. A live já começou há eternidade, juro. Tem que ir ali ao correio. 418. Vem enviar uma cartinha ao seu velho. Ora bem, contactos. Velho. Ferradura. Preta. 418. Gravar. Agora, enviar uma carta. 418. Boa tarde, senhor. Ah, agora assinar assim. Pimba. Capitão dos State Rangers. Baldur's Gate, Tuga.
Vamos começar a jogar amanhã. Ora viva, amigo. Viva. Aí é bem. Ganda roda, pá. Para mim, quem merece o GOTY este ano é a Baldur's Gate, mano, sem dúvida. Pá, amanhã vamos começar uma playthrough aqui em stream, uma campanha, se quiserem aparecer cá. É esta, olha, mais ou menos para esta hora, às 4 da tarde. Vamos começar a nossa cena. Vamos começar a nova cena. Bem, malta, isto é assim. Eu agora vou ter que ir fazer uma viagem gigantesca até McFarland's Ranch. Portanto, isto é uma excelente altura para pormos uma musiquinha. Portanto, vamos só mandar aqui uma... Deixa eu mandar aqui esta. Não vou jogar o Alan Wake 2, não, pá. Não é muito jogo para mim, essa. Vou ser sincero. A Sarah também está a jogar. Dos Rangers. Pá, imagina. Tendo em conta que não havia escolaridade praticamente nesta altura, eu diria que não é necessário. Desde que pegues numa arma e sejas um homem honrado. É capaz, Tuga. Sou capaz de... Sim, são capazes de dar, mano. Mas vamos ver, bro. Não sei. Psicótico, é. É mais testes físicos. The only thing that a rounder ever needs is a suitcase or a trunk. And the only time he's ever satisfied is when he's on a drum. Boys, fill up your glasses right to the brim. Let the drinks flow merrily round. Pá, é capaz, pá, eu pessoalmente não acho que o Zelda, não acho que o Zelda mereça jogar Game of the Year, vou ser sincero, mas pronto, mas é pá, é uma posição. Acho que merece ser nomeado, sem dúvida, mas este ano é um ano muito difícil, pá, há muitos jogos bons. Miguel, volta. Hogwarts Legacy. Eu nem sei se o Hogwarts Legacy vai ser nomeado, malta, vou ser sincero. Oi, bruxas é que não. Go tell my youngest brother not to do the awful things that I've done and to shun that old house down in New Orleans. Let the call. Down to New Orleans to face all the crimes that I've done. Then they'll tie me to an old ball and chain. Opa, tá cansado o cavalo. Ora viva, cavalheiro! Precisa de me apontar isso, homem! Ah! Eu apontei! Eu estava logo a ver! Eu estava logo a ver quem é que seria! Daryl McGonagall! Estava a ver qual é que era o homem que se metia entre
Lakewater e ali aqueles animais em cima. Finalmente um cavalo. Ah, certo. Bem, finalmente decidiste aparecer, não? Ah, olha, finalmente vivi a minha irmã passar estes anos todos. Parece que já está uma mulher feita. Certo. Então resolveste as coisas para aquelas bandas, é isso? Minha madrasta... Madrasta não. Espera lá, estou um pouco confuso. É, deves minha ter sobrinha. Bem variado. A minha sobrinha não era a minha irmã. Ah, Daryl, esquece lá isso. O quê? O importante é que... regressaste. Mesmo a tempo, na verdade. Talvez regresse, talvez não. Bem, ouve, a única coisa que precisas de saber é que a iniciativa que o Terrence começou vem de vento em popa. Nunca mais lhe pus. Dessa velha carcaça. Faço a mínima ideia, nunca mais lhe pus a vista em cima. No entanto, eu decidi e tomei a liberdade de eu próprio começar os State Rangers. Portanto, e afinal... O que é que são os teus State Rangers? Ah, de momento sou eu. Os Rangers do New Terrence, qual é a diferença? Houve uma coisa. De momento ainda não tenho homens comigo, mas isso também não é o mais importante. O mais importante é que a iniciativa começou. Portanto, hei de precisar de homens em breve. Esperemos que... Bem, espero que não sejam homens como eu, que... Bem, preciso de balas. Certo. Bem, vamos passar ali no Morbi, isso resolve-se rápido. Por acaso estava a caminho de... McFarland's Ranch. Como é que é, Vilar? Estás bem, mano? Estas gentes gostam sempre de guardar o cavalo nos sítios onde... talvez os caiba dentro do bolso. Certo. Bom, houve uma coisa. Tenho de pôr a par de umas quantas coisas que se passaram por estas bandas. Desde que tu decidiste partir em viagem, tu e o Terrence, fui abordado ali na zona de... da petroleira, perto de Valentine. Ia com um homem chamado Matt Norris. Matthew Norris, conheces? É, dizem que o pai... Um nome que já não ouço há muito tempo. É, não é o filho parece do... Parece que o Mar não está por aqui. Chuck Norris, sim. É exatamente isso que te ia dizer. Um homem de Valentine, bastante concentrado. Pois, parece que morreu. No tempo do Cliff. Está morto, esse tal Chuck. O filho anda por aí agora, a trabalhar num rancho. O homem também já não era novo quando o conheci. Certo, certo. Houve uma coisa. Mas um homem como o calibre daquele, talvez não seja, tenha sido pela idade. Não, tanto quanto sei foi assassinato. Bom, não interessa, mas ouve, isso não é o ponto. Não nos vamos perder e dispersar na conversa. Eu fui apanhado com esse sujeito. Estávamos a ter os dois uma conversa ali para... Não, não é da petrolífera, ele vinha com as ovelhas dele. E eu, bom, quis falar com ele porque ele na altura tinha-me contado que pertencia àquele grupo, os Golden Skulls. E eu quis descobrir mais sobre esses cavalheiros, então quis falar um bocado sobre ele. Não tiveste a falar com um bandido. Certo, não interessa. Isso é irrelevante para a história. Eu não sei se ele é bandido, se não é. Eu não percebo muito bem aquelas gentes que seguiram o Warren Gage. Não percebo se estavam metidos com ele, se não estavam. Preocupa a cabecilha de um grupo. Preocupa-me o grupo em si. Tudo bem, tens toda a razão em ter essa preocupação. Eles têm que ser iluminados da face da terra. Certo, mas esse não é o ponto, mais uma vez, Daryl. Foca-te. Bom... O que é que acontece? Fui abordado com esse sujeito, estávamos os dois a falar e apareceram três homens mascarados, apontaram-nos armas, levaram-nos para o meio do monte e, bom, eu tentei-lhes fazer umas quantas perguntas para tentar ver se conseguia soltar-lhes a língua e, ao que parece, bom, eles falaram e não falaram pouco. Então, estás bem? Está tudo bem. Certo. Bom, o que interessa é que... Bom, tivemos uma conversa, ali os quatro, digamos que eles deixaram o seu Matthew em outro sítio, e falaram comigo, abriram-se um bocadinho, e disseram-me que detestavam a gente particular de um rancho ali ao pé. E eu pensei, olá, então pode ser que eu consiga descobrir quem são estes cavalheiros através desta pista.
Bem, andei a correr os ranchos todos ali à volta. Eu percebi que eles tinham ficado muito contentes por abordar o Sr. Matthew. Acho que o Sr. Matthew disse que trabalhava ali naquele rancho. Eles ficaram muito agradados porque tinham... É ali o Falcon Ranch. É perto de... Caminho do Emerald Ranch, onde fica o Terra Nostra. Bom, certo, não interessa. Então, mas esse foi o rancho onde eu trabalhei? Com o Sr. Velho? Bem, tem calma. O velho deve ter comprado aquilo agora recente. Calma, não. Espera lá. Quem é que era o dono do rancho quando trabalhaste lá? Era um tal... Ross. Não, era o Batista. Se calhar não era o mesmo rancho. Bom, não deve ser. Bom, atenção. Tens vários ranchos ali ao pé, certo? Estou fora aquele North Valentine, a seguir daquele... Não, esse é o DB Ranch, acho eu. Esse é o DB Ranch, exatamente. Foi nesse que trabalhaste? Pronto, não esquece esse. Isso é do seu Quinzé e do seu Batista, acho eu. Acho que estás a falar do mesmo rancho. É, exatamente. Pronto, eu corri ali aqueles ranchos todos da região. Falei com o seu Quinzé, ele disse-me que não tinha empregado o seu Matthew Norris. Fui ao rancho, ali um pouco mais ao pé, o Emerald Ranch, um pouco mais acima, que é do senhor... como é que ele se chama? Pico Montanha. Também falei com esse cavalheiro e ele disse que não empregava o Sr. Matthew. Entretanto, dirigi-me a Emerald Ranch para perguntar aos Terra Nostra se por acaso eles lá empregavam o Sr. Matthew, mas passei por esse tal Falcon Ranch a meio caminho. E cruzei-me lá com uma senhora chamada Ailey. Pronto, essa senhora chamada Ailey disse-me que o Sr. Matthew trabalhava ali. Portanto, como deves calcular, o sininho tocou e eu perguntei à senhora Ailey se podia falar com o patrão dela. O senhor que empregava lá o Sr. Matthew. O Sr. Matthew, no dia em que fomos assaltados, ele disse-me o nome do patrão, mas eu esqueci-me completamente. Era um nome assim um bocado meio estranho. E eu esqueci-me. Bom, a senhora Ellie disse-me que trabalhava para um homem chamado Ross. E esse nome disse-me qualquer coisa. Pareceu-me o nome, mesmo nome que o Sr. Matthew me tinha dito na altura. E pedi à senhora Ellie, para quando o patrão dela lá passasse no rancho, para me avisar. Ao que parece, o Sr. Ross apareceu lá pouco depois. Talvez uns... sei lá, 20 minutos já eu tinha chegado a Valentine, entretanto. Voltei a arrumar caminho ao rancho e falei com o Sr. Ross. Então o que é que eu descobri? Descobri que aquele rancho, antes de ser do Sr. Ross, foi do Sr. Velho, do Ferradura Preta. E ao que parece, aqueles cavalheiros que estão constantemente a assaltar o rancho e que me assaltaram a mim e ao Sr. Matthew, devem ter uma quesilha qualquer com o Sr. Velho, uma quesilha antiga, percebes? Eles também não me pareceram gostar muito dos Dalton Brothers. Eu falei-lhe deles porque eles tinham uma máscara. A descrição parecia a mesma da que os Dalton Brothers utilizam. Poxa, com certeza. Exatamente. E eles não gostaram muito que eu lhes tivesse falado nos tais Dalton. Ficaram muito chateados. Se calhar podem ser os mesmos. Não me parece. Eles insultaram-nos até e disseram que... bom, chamaram-lhes marica. Não quer dizer nada. Sim, pode ser uma boa estratégia. Aqui. É certo, mas tem calma. De qualquer das formas, o que é certo é que liguei este grupo ao Sr. Velho. E, portanto, ia agora dirigir-me ali a McFarland Ranch, porque, entretanto, o Ferradura Preta mudou de localização. Deixou de ser ali perto de Strawberry e mudou-se para McFarland. E eu soube disto porque lá passei no outro dia. E, entretanto, estava a caminho de McFarland Ranch. Aliás, ia parar aqui para tentar falar com o Sr. Moore, porque ele tem algumas informações que podiam ser pertinentes. A esta hora, certamente, apanhas o velho. Vamos ver se apanhamos mais alguém. Era esse o objetivo. O velho não apanhas com certeza, que eu conheço mais ou menos o que é que o velho anda a fazer. Aliás... eu conheci um empregado dele, o homem que vendeu ali o meu Mustang. Falei-me mais ou menos que o velho só deve aparecer lá. Mais tarde. Noite. Pronto, tudo bem. Deve ficar cá até às 11. Não te preocupes com isso. Houve uma coisa. O que é certo é que pode não ser hoje que falo com o velho. Eu já lhe enviei uma carta. Entretanto, houve um senhor António Balas. Pertence ali à família dos Balas. Ali de. Agora, entretanto, mudaram-se. Balas. Sim, eles eram de Rhodes, mas agora mudaram-se para Armadillo. Muita coisa mudou no tempo em que cá apareceste. Eu sou do tempo que o Balas tinha um rancho lá em cima. Cima onde? Não estava em Rhodes, certamente. Ah, certo, esse rancho continua deles, sim. Lá nas montanhas. O rancho que antes era de um dos mexicanos, já não me lembro do nome. Bem, esquece lá isso. Isso também é informação que não interessa. De qualquer das formas, o Sr. António Balas deu-me um correio do seu velho e já lhe enviei uma carta, entretanto, ali quando estava em Valentine. Mas quer passar lá no McFarland Ranch na mesma, só para tentar ver se falo com um dos empregados do velho. Eu passei lá há bocado, fui depositar um pouco do dinheiro que tinha aqui em Blackwater. Mas está lá alguém? E não me cheirou. Não, passei lá mesmo. Também de Zagão, sabes? Certo. Mas também... não vi lá nenhuma alma. Certo. Ou sei que tínhamos sorte agora.
Bem, qualquer das formas, Daryl. Primeiro que tudo, primeira novidade, fui buscar um cavalo novo, não sei se reparaste. Sim, isso é o que é o Missouri. Mustang! É o Mustang. Mas isto é um Mustang com uma pelagem nova. É, uma pelagem nova que eu nunca vi. Chama-se parece... Black Dun. Ao contrário parece dos um... Golden Dun, são ótimos cavalos. Parece queres dar uma um voltinha mais nele? Baixo. Ele ainda é no vitro. Deixa lá ver o miúdo. Só tem 8 meses. Experimenta. Enquanto isso, deixa-me andar aqui no teu. Se ele me deixar. Oh, calma. Que é, certamente. O que é que tu disseste para aí, bro? Certo, Thompson. O quê? Está treinado. Está treinado, sim. Não, sabes não quem é que me vendeu? Diferença. Ok. A Dona Júlia. Ex-Marshall. Terra Nostra. Então andas todo falinhas mansas com... Ah, nada disso. Encontrei-a lá por acaso e ela falou-me destes cavalos. Fui lá à procura dos Mustangs, visto que passei no Ferradura Preta primeiro e não estava lá ninguém. Bem, Thompson, sabes que uma mulher entre as pernas nunca é algo... mal. Ouve lá, Daryl. Eu não tenho interesse nisso, como tu sabes. O meu dever é com a lei e longe das mulheres. Quando tornares velho, o celibato acaba, Thompson. Ah, esquece lá isso. Mas depois também não tens pujança. Para lá uma coisa. Já que estás de volta por estas bandas... Pode ser que sim, pode ser que não. O que é que me dizes de vestires o uniforme e me ajudares com esta causa? Sabes que eu sempre fiquei bem do uniforme, Thompson. Eu não sei qual é que é a causa. Certamente os ideais devem ser parecidos com os Rangers do Terrence. É. Certo. Sim e não. Tu sabes que eu acredito numa América justa. Acredito na lei, sobretudo. Mas, no... mas que lei temos aqui? Tem calma, deixa-me falar. É isso que te ia dizer. Nos últimos tempos tenho vindo a perceber que a delegacia por estas bandas trabalha de uma forma muito irregular. E daí ter decidido, em vez de me candidatar a essa mesma delegacia, ter... bom, iniciado esta primeira... este grupo de homens, vamos nova assim chamar. Nova delegacia, é isso? Não quero chamar-lhe assim. Eu não quero ter problemas com a delegacia. Quero só fazer o meu trabalho longe de dogmas estranhos que por estas bandas... passam. Aliás, desde aquilo que aconteceu ao meu irmão e daquilo que tu e o Terrence me contaram, bom, que eu tenho tido algumas suspeitas de que a delegacia para estas bandas não são... não operam de forma muito legítima. Aliás, tenho outra coisa para te contar. Parece que o sou russo, não sei se sabes quem é. Sei, o homem que vende os materiais em armadilho. Sim, o sou russo foi assaltado, ou melhor, raptado, há coisa de dias, por um grupo de homens. E quando o abordaram, ameaçaram-no de fazer uma rusga ao estabelecimento dele. Ora bem, quem é que faz rusgas, Daryl? Delegacia. Exatamente. Portanto, o seu russo está muito desconfiado que possam ser delegados a fazer o trabalho. Corrupção sempre houve na América, Thompson. É um facto. No meu tempo. Mas é precisamente isso que eu quero evitar. A história do Lima... Sim, já me contaste a história do Lima. Já me falaste até Lima. Inclusivamente que o Lima foi um dos responsáveis pelo assassinato do meu irmão. Então aí já acreditas mais na boca de um homem ruivo? Ou continuas a acreditar no crachá que estes corruptos metem ao peito? Houve uma coisa. Depois de tudo aquilo que se passou... bom, enfim. Digamos que as tuas palavras fazem mais sentido. O que é que gostas de João Lopes? Gosto muito dele, pá. É um gajo bacana. Bem, bom. Também já trataram do Lima e não sei quem foi. Bom, isso também é pouco relevante. Eu conheci um homem que serviu debaixo da alçada desse tal Lima. Um homem que ingressou aqui na delegacia. Tinha um nome muito português. Hei de me lembrar, depois digo-te. O que é certo é que esse homem anda por aí. E pode ser uma de duas formas de descobrir mais coisas sobre a morte do meu irmão. A outra é aquele... homem que tu me falaste, o tal Jack. Bem, certamente não serás o único. Quero descobrir mais coisas sobre o teu irmão. Bom, tudo bem. Não é? Sim. Certamente sim. Não hás de ser o único Thompson para estas terras. O que é que isso quer dizer? Tanto quanto sei, sou o último. O meu irmão não teve filhos, eu também não.
Tua irmã não teve filhos? O que é que queres dizer com isso? Andaste a esconder alguma coisa? Não sabes, Thompson. Ouve lá. Tu não falaste com o Cliff. Eu nunca sequer cheguei a encontrar esse homem. Já ouvi falar dele, mas não o encontrei. Já te contei a história do Mano Prata, Thompson? Tanto quanto sei, a única vez que ouvi falar desse homem foi por cartas, deste lado do cavalo. E deixa-te de enigmas. Mas qual é enigmas? Toma lá isto. Então tu não sabes que o Cliff levou o miúdo do Thompson para as montanhas e desapareceram? O miúdo do Thompson? Qual miúdo do Thompson? É, certamente não era dos tomates do teu irmão. Ouve lá, o meu irmão então, nunca sequer me falou em miúdo nenhum. O que é que estás para aí a dizer? Isto é mais uma daquelas tuas histórias. Se as minhas histórias fossem mentira, se calhar um desses bandidos já me tinha posto uma bola na cabeça. Então, Sean Thompson, não te diz nada? Nunca sequer ouvi esse nome na minha vida. O que é que queres dizer? Que eu tenho um sobrinho que anda por aí, é isso? Sean Thompson é... um rapaz de pele vermelha, adotado pelo teu irmão, depois da morte do Monte Prata. Portanto, aquilo que tu me queres dizer é que o meu irmão, enquanto era Marshall destas terras, decidiu adotar um indígena. Não decidiu. Basicamente, eu não sei como é que aquilo foi, mas posso dizer que possa ter sido uma promessa. O Thompson fez... Monte Prata tratar do filho depois da morte do mesmo. Certamente o homem estava pronto para morrer e certamente havia alguém que lhe queria fazer a folha. E o Thompson até deixou o miúdo uns tempos com um amigo dele, aqui a alguns foi o West Elizabeth, ou foi em New Hanover, já não me recordo. E depois o miúdo cresceu e voou. Diz-me uma coisa. Mas certamente isto ficou perigoso e o Cliff levou para as montanhas depois da morte do Thompson. Houve uma coisa. Tu chegaste sequer alguma vez a ver esse miúdo? Claro que sim. Eu próprio chorei no funeral do teu irmão e estava lá o miúdo. Dei-lhe um cavalo que era do teu irmão. Que ele deixou em testamento. Dizes tu que o Cliff levou o miúdo para as montanhas, é isso? É marino? Não sei, provavelmente sim. Para lá de Valentine, direção Wapiti. Certo, bom, tudo bem. Eu não sei qual era o nome indígena do miúdo, é. Só conheço por Sean Thompson, mas certamente que eu não sei qual é que é a barriga que o carregou. Não sei que ele era fruto do Monte Prata, com alguém, e o Thompson decidiu adotá-lo depois da morte do Monte Prata. Ah, certo, isso é muita informação para eu processar tão rapidamente. Tudo bem. Bem, o nome Sean Thompson já deve dizer qualquer coisa. Eventualmente procura pelas bocas da cidade, talvez tenha short. Eu próprio não sei demais. Certo, tudo bem. Houve uma coisa, veste lá aquilo que eu te dei. Tenente McGonagall. Tenente. Eba. Era lá. Era esquece. Lá que eu sequer... Tens a roupa errada, tenho... eu dei-te a roupa errada, esquece lá isso. Foi. Eu que me enganei. Não sabes olhar para a roupa que me dás, exatamente a cor é diferente. Espera lá. Agora sim! Acabei de ser citado por Moraes. O Moraes cita-me muitas vezes. Lá vem ele para os arbustos. Uhum. Estou adorando. Ele nu.
Falta-te um bocado de cor, Thompson. Ora, bolas, agora. A gravata aqui não ficava mal. Certo, bem, tu has de ir ao costureiro e tratar de fazer as alterações que quiseres. Bom, tudo bem, vá. Devolve uma roupa. E vamos até McFarlane. Talvez ponha uma capa preta. Sei, um chapéu preto. Se calhar o chapéu é a melhor opção. Nunca gostei da cor esverdeado. Ou vómito, como quiseres. É. Isto era a cor que o exército usava. Ajuda a disfarçar-nos. Não somos o exército, mas somos uma iniciativa paramilitar. Daí a patente. Pois, certamente se sou o tenente, tu és o quê? O capitão. E se lá queres alguma coisa mais combustível, como brigadeiro? Não, deixa lá isso. Vá, anda lá. É... Olha lá, tenente não é acima de capitão, deve ser. Já está, faz mal. 22 anos, vês-te também, mano. Uma égua ficar prenha. Empregados do senhor velho. Também será benéfico para mim ter uma conversa com o homem. Se eventualmente o apanharmos. Não, vamos-te falar com ele. Bem, vamos rumar a McFarlane. Oh. Tá, vamos lá. Já se está a fazer tarde e eu ainda quero apanhá-los lá. Qual é que estes mustangos são animais brutos? São ágeis! É isso que interessa. Oh! Então, onde é que ele foi? Coronel, tenente, coronel. Pois é, isso. Temos que arranjar aí uma cena, uma marasca qualquer. Sargento, ou uma merda qualquer. Sargento é abaixo de capitão. Corporal. Obrigado, Lorde. Guarda a arma. Oh. Guarda a arma, não, senhor. Todos. Guarda lá isso, temos uma propriedade privada. O homem é de esperar. Ora viva, cavalheiro! Boa tarde, como está, meu caro? Ora, boa tarde, meus amigos. Boa tarde, amigo. Como está? Olha, o homem que queria encontrar. Então, isto é sempre perigoso aqui. É um facto. Olha, desculpe lá entrarmos aqui pela propriedade dentro, mas queríamos realmente conversar. Então. É o senhor velho? Não, não. Ah. Quase. Também não pode dar muito, mas... É Joseph Carter. Ah, sou Carter, já. Acho que já nos cruzámos. As carcaças sempre dão à costa, senhor Thompson. É, um facto. Sou Carter, olha, queria-me, se possível, fazer-lhe umas perguntas. Deixe-me já apresentar-me, Charles Thompson. Mas antes disso, homem, diga-me uma coisa. Você teve alguém de família por cá? Porque essa voz, pá, teve aí um homem que era o... Como é que eles chamavam? Gate. Oh, não me diga isso, homem. Pá, o que é que aconteceu? Era um homem, tá a confundir de repente acho que fez um homem aí, da lei, fugiu com um bocadinho bandido. Da lei, não é? Olha, e depois foi preso, e depois foi, não sei se foi enforcado. Sr. Carter, olha, está por acaso a falar com a pessoa certa sobre esse assunto. Não diga, homem. Olha, acaso, parecia uma boa pessoa. É, pois, mais ou menos. Olha, vou-lhe dizer. Você tem a voz, pá, é engraçado. Pá. Semelhante, ia... pois, não me diga uma muito coisa dessas, homem. Muito semelhante, pá, muito semelhante. Ah, pá, pois, olha, vou-lhe dizer, Sr. Carter. Eu, bom, digamos que estive durante muito tempo no Missouri, fui xerife.
por lá. E recebemos informação que um homem que, olha, era procurado no Missouri há já bastante tempo, estava por aqui por estas bandas, disfarçado com outro nome. A sério? Exatamente. Parecia boa pessoa, pelo menos. Puxa, foi sempre. Não é? Sou de Jesse James, era tudo menos boa pessoa, homem. Aliás, andava a ser procurado por múltiplos homicídios e inclusivamente assaltos a comboios e bancos estatais. Olha, o que a gente às vezes está sujeito a perto do perigo e afinal... É, mas olha, Sr. Carter, vou-lhe dizer que aquilo que me diz não é novidade, porque muitas pessoas aqui desta terra me disseram o mesmo quando eu vim cá buscar o Sr. Warren Gates. Infelizmente, quando cá cheguei, o Sr. Warren Gates já tinha falecido. O próprio homem já tinha sido delegado a estas terras. Trabalho, não é? Onde já se viu um bandido ser delegado... Pois, essa informação... Enganou bem, enganou as pessoas bem. Então, quer dizer, nestas terras, posso dizer que... Bem, deixa estes comentários para lá, que certamente senhora, me interessam. Senhora, então ao que vieram, ora vamos lá. Olha, Sr. Carter, vou ser muito direto ao assunto. Como lhe disse, o meu nome é Charles Thompson. Neste momento temos uma iniciativa privada chamada State Rangers. O nosso objetivo é servir a população e estarmos mais focados, obviamente, nos vossos problemas do dia-a-dia. Tentamos ajudar da forma que podemos. Sim, mais ou menos isso. Nós somos homens da lei, na verdade, mas não nos identificamos muito com o modus operandi da delegacia, se é que me entende. Gostamos de fazer as coisas mais pelos livros. E olha, e respeitar o crachá, sobretudo. Mas bom, sou Carter. Como lhe estava a dizer, eu ando na pista de uns assaltos que têm ocorrido ali para as bandas de Lemoyne, num rancho chamado Falcon Ranch. Não sei se conhece. Sim, conheço perfeitamente. Pronto. E nesse mesmo rancho, o Sr. Ross, que é o atual proprietário, tinha-me dito que adquiriu esse mesmo rancho aqui ao Sr. Velho, do Ferradura Preta. Eu... É provável, é. Era dele, de facto. Pois, olha. E, Sr. Carter, aquilo que eu descobri nestas últimas semanas é que há um grupo de criminosos que anda, de alguma forma, a fazer daquele rancho alvo. E segundo o Sr. Ross, não lhe parece que tenha alguma coisa a ver com os atuais proprietários, mas sim com o Sr. Velho. Ele disse-lhe que... Não acredito, o patrão. Olha, tanto quanto sei, eu não digo que o Sr. Velho tenha alguma coisa outra vez. Não, Sr. Carter, tenha calma. Não é nada disso. Aliás, nem estou a fazer acusação nenhuma ao Sr. Velho. Aquilo que lhe quero dizer é que a quesilha que existe entre aqueles homens armados que, olha, até me assaltaram a mim, vou-lhe ser sincero, e me levaram... A mim e ao Sr. Matthew Norris, que encontrei ali por aquelas bandas, também trabalha lá no rancho do Sr. Ross, levaram-me uma vez e eu fiz-lhes algumas perguntas, porque é que eles haveriam de estar ali a assaltar, etc. E eles foram bastante honestos comigo, disseram-me que aquelas terras eram deles e que tinham um prazer em assaltar agentes daquele rancho. E olha, eu sendo homem da lei, pus-me em campo, tentei investigar ali os ranchos à volta, tentar perceber quem é que seriam os proprietários. Cheguei até ao Sr. Ross e o Sr. Ross disse-me que na altura, quando adquiriu o rancho e começaram a acontecer estes assaltos, ele teve uma conversa com o Sr. Velho e o Sr. Velho lhe tinha dito que podia haver um grupo ou dois que lhe queria fazer mal. Sim, percebe? Sim, sim. Pronto, e é justamente isso que me traz até aqui, Sr. Carter, porque eu ando na pista destes homens e o meu objetivo é mesmo tentar descobrir a identidade deles. Portanto, se o Sr. Velho tiver alguma informação que me possa ajudar relativamente à identidade destes cavalheiros, eu obviamente vou querer. Ele ficou de vir aqui ter comigo, portanto ele deve estar a chegar, aliás. A rapaziada aí do rancho chegou ali, não sei se ele estará naquele grupo. Portanto, ele deve estar aí mesmo a chegar. Está bem. O Sr. Carter, poderão falar com ele. Depois também tenho que falar consigo sobre aqui o problema com o meu Mustang. Deixa isso para depois. Já fica velhote. Que idade é que ele tem? 22, já está na hora de começar a tratar. 22, sim, 20, com 24, 23, 24, como bem começar. Para ficar já apalavrado, depois eu mando uma carta toda a catita, como não é consigo. Mas queria outro Mustang, era? Era igualzinho a este, até pode Esse ser filho é um do mesmo. Não é? É. Com certeza. Mas é algo que há de se falar depois, senhor. Parando, não tem problema nenhum. É lá, o que é que se passa? Opa. Deve ser outra vez a Pantera, costumo. Talvez. Estão ali homens suficientes. Bom, sou Carter. Se puder ir consigo até ali ao grupo de cavalheiros e... Vamos com certeza. Não, então vamos mandar o nosso cavalo. Aliás, vamos deixá-los por aqui. Se calhar é o indicado. E depois, entretanto, eu finalizo aí completa a conversa aí com o seu por causa do Mustang. Tratámos disso, não tem? Sim, certamente noutra altura. Eu tenho o seu correio. Portanto... Ah, está à vontade.
Foi a Camustang, foi o senhor que me vendeu, não sei se está recordado. E só, sim, ou eu tenho que ser o Terra Nostra, só... Não, foi o senhor Carter que me vendeu. Onde é que está o patrão, menina? Ora, boa noite. Boa noite, onde é que ele boa noite. Está? Eu penso que esteja ali com a senhora Waifu. Estava com Waifu. Vocês, não é? Penso que esteja ali com a senhora Waifu e... Para que os olhos estavam. Ah, vamos lá, muito obrigado. Obrigado. Vamos lá, então. Boa noite. Sou velho. Boa noite. Escusado será dizer que qualquer coisa que precisem dos Rangers é só entrarem em contacto connosco. Com certeza, olha, está ali. Eu penso que o patrão está mesmo ali. Olá! Boa noite. É uma assusta, boa noite. Assustar? Porquê? Oh, está aqui o patrão, está aqui o patrão. Não se preocupe que se vir homens pardais desta maneira não vão lhe fazer mal. Oh, patrão! Vou meter a minha menina para fora, espera aí. Ora, diga. Então, tem que os senhores queriam falar consigo. Espera aí. Abordar aí um assunto mais sério. Ora, boas. Ora, viva, seu velho, como está? Vou deixá-lo à vontade, meus senhores, com licença. Seu velho, se tiver alguns minutos do seu tempo para podermos conversar consigo sobre uma situação. Eu enviei-lhe uma carta há não muito tempo. Por acaso dirigi-me aqui a McFarlane, na esperança de o encontrar por aqui. Se tiver uns minutos... Não é nada de grave. Tenho. Podemos conversar aqui ou quero assim num sítio mais recatado? Olha, eu vou-lhe ser muito sincero. Isso depende muito da perspectiva do senhor velho. É sobre a situação ali do Falcon Ranch. Do outro lado. Oh, bom assunto. Olha, muito bem. É na esperança de podermos tanto ajudar o senhor velho como o senhor Ross com esse assunto. Ora, meu camarada, senhor Ross. Muito bem. Mas bom, muito bem. Se quiser, se preferir falar aqui, não tenho problema nenhum, vou-lhe ser sincero. Eu também não, mas eu só não diria mesmo aqui, porque como vê, estão sempre aqui agitadas as pessoas a trabalhar, mas podemos estar aí, sim, nas imediações. Então se vamos. Se o assunto não é que seja segredo para alguém, por isso. Muito bem. Bom, sou velho, e já agora pedimos desculpa por entrar assim na sua propriedade, mas... De facto, não, precisamos era o seu trabalho e seus afazeres. Sim, claro. Certamente tem muita coisa para fazer, senhor velho. Por acaso tenho, efetivamente. Olha, ficamos por aqui junto à árvore. Sim, senhor. Acho que também parece-me ser um bom local, uma boa conversa. Sou velho, antes de mais, então. Vou proceder às apresentações. O meu grupo é, o meu nome é Charles Thompson, aqui este cavalheiro à minha direita é o senhor Daryl McGonagall. Nós temos uma iniciativa privada chamada State Rangers. O nosso objetivo é servir a população da melhor forma possível. Fazemos-o assim porque, bom, não nos identificamos muito com o modus operandi da delegacia. E, apesar de somos os dois homens da lei, bom, digamos que temos uma abordagem diferente. O nosso objetivo é sempre estar mais focados e mais próximos da população, tentar perceber quais é que são os problemas e, bom, digamos as necessidades básicas deles, se é que me entende. Portanto, homens como o senhor velho, que tem um negócio aqui perto de Blackwater, bom, digamos que, obviamente, o nosso serviço está muito centrado em servir homens como o seu velho. Daí estarmos aqui consigo hoje. Bom, olha, isto vem na sequência de um assalto que me aconteceu a mim. Eu estava a passar ali na zona de New Hanover. E, bom, digamos que fui abordado por um grupo de cavalheiros mascarados que me levaram a mim um homem chamado Matthew Norris. É trabalhador lá do Sr. Ross, lá do Falcon Ranch. Uhum. Bom, eu estava a conversar com o Sr. Matthew por causa de outros assuntos e esses cavalheiros apanharam-nos ali perto da petroleira. E levaram-nos lá para o monte. Eu, olho, na tentativa de tentar saber mais alguma coisa, fiz algumas perguntas a esses cavalheiros e eles acabaram por se descozer e dizer que são donos daquelas terras e que não querem ninguém a pastar gado ali. E eu, bom, tentei forçar um bocadinho mais a narrativa e perguntei-lhes porquê. Ora. Ora, viva! Bom, perguntei-lhes porquê e eles disseram-me que tinham um problema em particular lá com aquele rancho ali ao pé. E, em particular, com gente como o Sr. Matthew, que trabalhava lá no rancho. Entretanto, o Sr. Matthew disse-me o nome. Opa! Olha, sou velho. Parece que vamos ter aqui um problema. O que é que se passa aqui? Se quiser a nossa ajuda... Resta de Berta. Ora bem, parece que ainda sobra um ou dois.
É, assustaram os cavalos. Ray! Está tudo bem, meus senhores? Ray. Ninguém se magoou? Oh! Ninguém vem mais. As terras estão debradas. É. Dizer, não enfeitiçadas. Sim, vem, também já. Vem aí um aí do lado de... Ah, está lá em baixo, está lá em baixo, está lá em baixo. É, mete na parede, mete. Arrecha, ardias do mar, teste na frente. Bem, vamos lá. Sim, este assunto de parecerem lobos e indígenas e bruxas também é outro assunto. Eu já falei com o padre aí das terras e se não estou em erro, entre amanhã e depois da manhã vem-me vender as terras. Vamos lá ver. Olha, isto resolve uma coisa. Em relação a isso, um bocado grande. Era. Eu tenho uma teoria, mas eu já lhe falo sobre isso. Primeiro ainda é aquele assunto que lhe estava a dizer. Bom, como lhe estava a dizer, fomos abordados por esses cavalheiros. Eles apresentaram-se, disseram que eram um xeinome que mandavam naquelas terras, que bom, tinham um problema específico lá com a gente do rancho. Eu, entretanto, fui falar com o Sr. Ross e ele disse-me que tinha adquirido aquele rancho há pouco tempo e que o tinha comprado assim. E disse-me que na altura teve uma conversa consigo e que você lhe tinha dito que podia haver um grupo ou dois que tinha interesse em fazer mal aos trabalhadores lá do seu rancho, para aquelas bandas. E daí me ter deslocado aqui e tentado perguntar ao seu velho se há alguém em particular que tenha em mente. Se não quiser ter a conversa aqui ou se preferir mandar-me uma carta, olha, tanto como lhe der mais jeito, mas sem dúvida que nos ajudava na investigação. Olha, antes de mais, deixe-me dizer que dou imenso valor à atitude dos dois homens. Não os conhecia, acho que é a primeira vez que estou a conversar com os senhores. Sim, mas atitudes que. Atitudes nobres, pessoas nobres, são sempre bem-vindas a estas terras. E as atitudes que os senhores estão a ter, efetivamente, são umas atitudes muito nobres. Eu já deixo-me-lhe parabenizar com estas minhas palavras, no sentido do que o senhor está a fazer. Olha, agradeço. Serias... Aliás, digo-lhe mais, se precisar alguma vez dos nossos serviços, neste caso, não hesite em contactar. O meu correio é 3443, depois, se precisar do anotar, qualquer coisa. Eu depois farei. Por isso, são as minhas primeiras palavras. Em relação ao rancho, sim, efetivamente, o rancho era meu durante muitos anos. E fui obrigado a vender ao Sr. Ross. Exatamente por esses motivos. Sr. Ross efetivamente estava a trabalhar nesse meu rancho. Era um rancho que era alugado, mas devido a essas peripécias que o senhor fala, que são todas verdade, o Sr. Ross falou comigo e descreveu-me de igual forma. E eu disse, Sr. Ross, a única situação que eu tenho para não haver mais esses problemas, porque tudo me parece ser problemas muito, muito antigos. Eu trato-lhe da venda e eu penso que depois, tratando da venda, as pessoas não terão nada contra si. Pois, e, que calma, não é? Exatamente. Pois. Mas pelos vistos acho que não foi bem assim. Não, de maneira nenhuma, sou o velho. Mas a notícia não chegou à fonte, não é? Pronto, olha, aí o seu camarada já me tirou as palavras da boca. Mas olha, vou-lhe dizer, sou velho, não parece que seja esse o caso, porque, tanto quanto sei, os trabalhadores lá do rancho do Sr. Ross já avisaram que a gerência do rancho tinha sido alterada e que não tinha nada a ver com a gerência antiga. Não serve, eu vou-lhe explicar. Não me leva mal eu ter-lhe interrompido. Ah, sem problema nenhum. Primeiramente, o que o seu camarada disse e bem. Mas como também você deve saber, pelo menos acredito que não ande cá há dois dias. Certo. Você não parece ser uma pessoa efetivamente nova, já tem alguma experiência. Certo. Muita gente já tentou, de alguma forma, fazer o que aconteceu. Foi a venda do rancho, mas de uma maneira não efetiva e só de palavra, se é que me está a entender. Certo. E os ladrões, meliantes, como se possa chamar. Sim. É assim, eu achando que eles são burros, assim é a minha opinião, às vezes eles não são assim tão burros quanto parecem. Certo. E então, maior parte das vezes, eles sabem perfeitamente que isso é um dito e não dito, de que mais uma efetiva venda. Então o que eu acho que aconteceu com o seu agrófilo foi exatamente isso. Sim. Apesar de
seu acordo ter feito, os trabalhadores terem feito, porque efetivamente foi o que aconteceu, os maleantes, julgo eu, lá está, isto é a minha ideia, certo. Eu julgo que eles sempre acharam que não passaria de uma treta, se é que se possa dizer, sim. E efetivamente nunca houve uma venda. Okay. Seria um meio que o Sr. Bancroft tentou para, de alguma forma... amenizar o clima ali, não é? Exatamente. Muito bem. Está a perceber? Mas o que é que acontece? Apesar disto passar para histórias muito antigas, e que efetivamente, devido ao facto de, apesar de nós estarmos aqui, mas julgo eu, não me sinto muito confortável pelo facto desta bruxaria toda e estar aqui alguém a ouvir que eu não queira, certo. Efetivamente há coisas que eu não lhe posso contar. Muito bem. Sim, e senhor. Não me sentindo confiante, ou não digamos confiante, não me sentindo bem ou à vontade para lhe dizer certas coisas, certo. Não o irei fazer. Muito também bem. São histórias antigas em que em nada se calhar diz respeito a esta altura, mas que poderia de alguma forma ajudá-lo a entender certas determinadas coisas. Certo. Contudo, eu penso, posso também estar enganado, são deduções minhas, não é nada que eu possa efetivamente dizer, olha, é assim. Eu acho, penso, que as coisas, se calhar, para o lado do Sr. Bancroft vão acalmar. E vão acalmar porquê? Eu passo-lhe a explicar. Apesar do Sr. Bancroft ter tido esses problemas todos, a qual ele veio-me reportar, por isso digamos que eu estou sempre a par de tudo que lá que se passa, embora, como já disse, aquilo já não é meu, é outra hora foi, agora já não. Certo. Eu efetivamente. Mas ele pode deixar uma carta, é isso que eu estava a dizer. Lá, sobre essa situação que você me falou, porque ele já certo. Me falou que vocês estiveram lá a falar com ele, estou a par disso tudo. Certo. Mas, por coincidentemente que lhe parece, que às vezes as coincidências não passam ao mesmo de coincidências, mas neste sentido a mim não me parece, eu recentemente fui raptado aqui nas minhas terras. Oh, certo. Por dois maleantes. Dois maleantes esses que, como você deve imaginar, estando eles com a cara tapada, não se conseguiu identificar. Não se consegue identificar, efetivamente. Mas tem duas salvas muito importantes. É que apesar de um se apresentar com uma bandana, e efetivamente eu não via a cara dele, certo. O outro tinha uma máscara, que eu nem aceito descrever, sou-lhe muito sincero, mas a melhor maneira de eu descrever é dizer que parece uma máscara de um deficiente. Porque parecia efetivamente que era a cara dele, mas não era a cara dele, mas com algumas deficiências. Oh, sou velho, foi exatamente essa pessoa que me abordou, tal e qual como descreve. Olha, muito bem, que umas coincidências, afinal, então, não passa a informação já chegou à fonte, é. Né? Pois, ora bem, mas lá está, porque é o que eu digo. Eu acho que eles são burros, certo, mas se calhar até podem não ser, mas é sempre só a minha opinião. Porquê? Porque realmente perguntaram-me, você velho, eles perguntaram o meu nome, identifiquei, você velho, você faz o quê? Eu, pá, não tenho para esconder nem para o moleante, nem para qualquer pessoa, disse, sou dono de ferradura preta, assim. E mais nada, não sei o quê, não comejo assim mais nada. É verdade, minhas terras são estas, tenho aqui o ferradura preto, está associado aqui a um rancho, mas é tudo ferradura preta. Certo. Ah, e você não tem ali umas terras, ali, e disse-me um nome esquisito. Que aquelas terras ali, aquela zona, tem assim um nome, sei lá, inglesado, tempos outrora antigos, não sei. E eu sou-lhe muito sincero, quando o homem me disse aquilo, eu não fazia mesmo a mínima ideia se que zona é que era, sou-lhe mesmo muito sincero. Certo. E disse, olha, vou-lhe ser muito sincero, até porque você pode pensar que eu estou a mentir, mas eu não faço a mínima ideia onde é que isso seja, até porque eu estava com medo, eles estavam armados. Claro. E pensei que eles pudessem pensar que eu estava a mentir. Claro, e disse, olha, não sei a coisa, mas se você me der outra indicação, eu posso lhe dizer. E então, as primeiras palavras foi, ali à beira da refinaria. Ah, certo. Terras muito conturbadas, então. Pois, lá está. Sim, mas lá está, um mais um, são dois. E eu disse, olha, por acaso não, por acaso vendi. Ah, vai vendi, lá, vendi, não sabe a quem. Não sei, por acaso o seu Bancroft. Ah, está bem, pronto, ok. E terminou logo a conversa. Quer dizer, eu não sei, continuo a dizer, mas se às vezes a conversa continuasse, sim. Não é, sobre outras perguntas, eu ainda podia ficar na dúvida a tentar perceber o que é que eles queriam saber. Mas no momento em que a pergunta é muito direta nesse sentido, e eu respondendo muito diretamente,
A conversa terminou, deu logo para entender que eles só queriam saber isso. Certo, e deixaram-no ir depois disso, certo? Não, por acaso não, por acaso fizeram uma situação bastante engraçada, a qual também já reportei à delegacia, certo. Que era, de um momento para o outro, viraram-se para mim e disseram: ah, nós já temos aqui muitas provas do senhor velho a fazer coisas ilícitas. Ah pá, eu não sei porquê, cheirou-me assim a conversa de delegacia. Não sei os termos utilizados, está a ver? Sim. Eu, pronto, achei estranho. Mas, pronto, lá está, mais uma vez, são opiniões do seu velho. Não tenho nada, nem tenho cores. Sim. Mas também, como eu não ando aqui há dois dias, fiquei a pensar a matar naquilo. Tu não me digas. Que é que... Ai, eu sempre ouvi alguns delegados que saltaram do poiso há pouco tempo, senhor velho. Pois, se calhar pode ser. Xerifes, efetivamente. Sim. Seu velho. Pode ser, mas pode. Diga-me uma coisa. Por acaso não ouviu a história do seu russo? Não. Não, agora há pouco mas deixa-me só terminar força, até força, para termine, vocês termine. Fazer as você faça as conclusões sim, e depois sim, tiver sim, alguma sim. pergunta. Sim, senhor, força. Então achei aquilo estranho. Então, um deles teve diz: olha, tive uma ideia. Amanhã é só. Olha, tive uma ideia. Pegaram, amarraram, que eu naquela altura estava solto, amarraram, puseram-me acima do cavalo. Lá fui eu amarrado ali em cima do cavalo, ali para umas terras montanhosas. Tenho uma gruta. Obrigaram-me a entrar na gruta. Sempre prontos. Nessa altura só para o transporte é que fui amarrado, mas de resto não estava amarrado. Obrigaram-me a entrar na gruta, disseram-me o caminho, e no meio da gruta vejo lá um mineiro lá com uma lanterna, e ao lado ele tinha uma tenda. Então, o sujeito que teve a ideia, chegou à minha beira e disse: ah, Sabelho, eu vou tirar as balas desta arma, vou-lhe dar, e não quero coisas engraçadinhas, mas você vai pegar nela na mão. E eu disse: tudo bem. E assim foi. O homem deu uma arma, eu vou-lhe ser muito sincero que não percebo de armas, mas pronto, mas achei ali aquilo um bocado muito estranho, ele queria-me estar a dar a arma. Deu uma arma, e pediu-me para pôr na mão, eu pus na mão. Depois, pegaram numa máquina fotográfica, não sei como é que o homem tinha, ela era pequenita, mas não sei onde é que ele tinha, mas pronto. Sim. E começaram a tirar umas fotografias. Ah, sei bem, vires de frente, tira uma fotografia. Ah, vires de costas, tira uma fotografia. E essa arma era ilegal, senhor velho? Pois. Provavelmente deveria ser. Isto é uma tática que eu já ouvi dizer que é muito comum aqui por estas bandas. Assim, eu estou a ser sincero, eu de armas não percebo nada, sou mesmo sincero, e quando vou comprar, vou sempre aqui às lojas, porque sei que eles vendem armas legais e nunca corro o risco de estar a fazer asneira. A não ser que eles me enganem, mas se um dia se for enganado, também levo lá à delegacia e explico quem é que me comprou. Por isso também não tenho problemas para o meu lado. Por isso, vindo dali, obviamente também deduzi que fosse uma arma ilegal, mas não lhe vou ser sincero, dizer, olha, é esta ou aquela, porque não tenho conhecimento. Para mim era uma arma, e sendo as armas para mim todas muito idênticas, não sei dizer que era A, X ou B. Passa a mim mesmo. Sim, mas pronto, mas aquilo... Um homem de negócios sempre a cobiça aceita certa parte da população destas terras. Certamente uma fotografia sua será uma arma ilegal na mão. Vai gerar algum desconfiamento. Confiança. Claro. Confiança. Claro. Eu sou-lhe muito sincero. Sou-lhe muito sincero. Os meus clientes conhecem-me tão bem que eu acho que nenhuma fotografia com uma arma fosse ilegal junto desse tal senhor que seria o mineiro me comprometeria. Claro. Mas lá está, sim, cria se calhar algum desconforto entre os cidadãos destas belas terras. Sim. Mas o mais engraçado está sempre para o fim, certo? Certo. Então, depois de se passar isto tudo, o homem mandou-me sair da gruta e disse: vá à sua vida. Certo. Mais nada. Por isso, deduzi muito bem que o que ele queria saber, conseguiu saber. Certo. Quis fazer uma coisa para me reincriminar, mas lá está, eu também não sou burro. Então... muito rapidamente me dirigi a Strawberry, porque aquilo ficava perto de Strawberry. Certo. E mandei logo uma carta para a delegacia. Certo. A explicar tudo direitinho. Até tenho ali a carta guardada. Tudo direitinho. Qual é o meu espanto? Nesse mesmo dia da tarde, dirijo-me a Armadilho e tenho ali o senhor Ivo ou Igor, que eu confundo sempre. Não, o nome. Sim, é o Igor, é o senhor Igor, sim. Prontos. E conto-lhe a história. Isto assim, ou seja, faça-me um favorzinho, deixe-me aí a carta que eu lhe enviei, porque certo. Até segundo ele me contou, qualquer pessoa que leia a carta, aquilo depois fica como lida e as pessoas ficam ali meio coisa. Sim.
Eu disse, oh, leia-me a carta. Ah, não tenho aqui nenhuma carta por ler. Ah pá, mas pronto, mas veja-me aí. Eu até pus no assunto da carta, ferradura preta. Isso deve ser fácil de encontrar. Não deve ter tantas quanto isso. Eu acho que nunca enviei até nenhuma. Mas pronto. Sim. Ah, sabe, não tenho aqui nada. Não tenho aqui nada. Não tenho aqui nada. Como é que não pode ter nada? Então se eu enviei... Ah, mas não tenho aqui nada. Olha, aí, eu também estou à espera que me responda da delegacia da minha candidatura já há quase 2 meses e mas a parte engraçada não é que não havia nada porque não havia nada. Era que não havia nada porque alguém rasgou. Exatamente. Alguém deve ter pegado fogo à carta. Então quer dizer, eles fazem-me perguntas a qual eu fico meio curioso sobre, não é? Porque pareceu-me ser assim, embora é só suspeito, não é? Legal, não é? E depois eu envio uma carta e a carta misteriosamente desaparece. Ainda lhe perguntei. Não é muito difícil, eles devem ter os registros de quem pega o serviço. Certo. Certo, não é muito difícil. Eu tenho a carta, tenho a hora que enviei, ficou lá tudo guardado no homem do correio. Sim, sim. Isso não é muito difícil eles verem. Eles lá descobrirem. Não devem ser... Certo. Ora bem, mas isto ficou tudo em águas de bacalhau. Isso foi há quanto tempo já agora, senhor velho? Epá, eu posso lhe dizer, tenho ali a carta. Isto não foi há muitos dias. Eu, se puder ser, senhor velho, não sei se... se é, eu posso lhe buscar a carta até. Olha, agradeço-lhe. Se eu tiver uma cópia dela, agradeço-lhe. Tenho. Deixa-me só ali ao americano. Que tchau! Ai, a mano, isto está tudo aí a dar à delegacia. Isto parece que... Isto está tudo aí... Dá muita volta para se pensar. Não, houve uma coisa. Isto está tudo aí a dar à mesma coisa. É aquilo que eu te estou a dizer. A situação lá do russo, esta situação, está tudo a ir dar ao mesmo. E estamos a descobrir então, que os pontos estão ligados. Eu não te contei que o russo foi assaltado. Sim, foi assaltado. Exato, e que achava que era a delegacia. Sim, tem calma, sim, agora, espera. Bem, os gestores não saem daqui. Só sai amanhã de manhã. Amanhã de manhã de manhã. Ora bem. Posso lhe entregar então? Força, claro que sim. Ora, com licença. Queira fazer o favor. Ora, muito obrigado. Ora, aí está. Tem aqui o bolso, pegue lá. Olha, peço-lhe, pronto, que não dê muito coisa à maneira como foi escrita. Tinha mesmo acabado de sair de lá, estava bastante nervoso. Sabe como é que é? Pronto, certo. Algum português não tão bem escrito, alguma falta de pontuação, mas pelo menos foi aquela minha atrapalhação em coisa de sim, ter normal, passado por aquilo. Claro. Não é? Claro. E foi escrever no sentido de futuramente não ter. Exato. Claro, claro que sim. Pronto, contudo, acho que lhe descrevi tudo. Você acredita em aí umas pontazitas para fazer. Contudo, o que eu lhe posso dizer, porque pronto, bateu certo com o que você disse, não é? A máscara, não é? Sim, ficámos sim. ali muito prontos. As coisas antigas foi como eu lhe disse, não queria estar a tocar muito no assunto, porque não me sinto assim um bocado confiante, mas tudo bem, um dia podemos ter essa conversa, se calhar, mais recatada no salão, entre os saladores, ou no sítio. Se quiser, se preferir anotar isso num papel ou algo do género, e depois me passar, eu vir cá e passar-me um papel e eu depois ler com mais calma, noutra altura, sem estes bruxedos em cima... Sem problema. Se preferir ter a conversa comigo noutra altura, também pode ser. É como quiser. É preferível, eu vou-lhe explicar. Porque, olha, se calhar eu se tivesse que escrever, a carta do correio não chegaria. Certo. E às vezes depois é tal coisa. Também sabe que acabamos nós por às vezes não ter uma boa escrita da nossa linguagem, claro, falta claro. Disto, e certo. Acaba-se muitas das vezes por não se entender. Por... Sim. Por isso, eu sou-lhe sincero. Um dia que você esteja com mais calma, e que eu também depois tenho que treinar aqui uns cavalos, também estou um bocadinho ocupado, mas que ambos tenhamos aí assim, mais tempo. Poderemos de alguma forma falar e quando acabar esta azáfama toda aqui da bruxaria. Sim, digamos senhor. A partir do dia 1 ou qualquer coisa que o padre já vem cá. Muito bem. Sim, e aí, se calhar, olha, sou velho. Poderia falar melhor consigo. Em relação a essa situação da tal bruxaria, deixe-me dizer-lhe que, bom, o meu irmão foi Marshall destas terras há muitos anos atrás e ele enviou-me umas cartas enquanto eu estava no Missouri a dizer-me que houve uma situação aqui por estas bandas de uns indígenas canibais que invadiram aqui Blackwater. Ficações. Certo, e os
Tais da paz, os senhores da guerra, sei lá como é que eles lhe chamavam. Bom, mas a descrição que ele me fez destas incursões que têm havido nos últimos tempos fazem muito crer que possam ser exatamente as mesmas coisas. Portanto, o meu conselho para o senhor velho é, olha, não se afastar muito aqui da propriedade durante a noite e, sempre que possível, eliminar qualquer destes indígenas que possam aparecer por aí. Ou estes lobos também. É. Eu julgo que devido às terras, isto outrora foi tempo de bastante alcateias ou qualquer coisa do género, não sei. E daí aqui estar amaldiçoado com lobos. Como você vê, claro, está ali mesmo junto perto da minha casa. Eu não sei como, mas eles aparecem naquelas, eu fico muito nevoeiro, fico muito, não se consegue ver nada, e eles de um momento para o outro aparecem. Claro. Mas já ouvi essas histórias de bruxas e mais não sei o quê, mas isso por acaso não tenho tido problema. Agora, pronto, lá está, com esses animais, mas nós temos estado bastante atentos e tentámos aí, pronto, de alguma forma, partirem aí à existência do que aparece. Sim, senhor. Muito mas bem. Obrigado. Pronto, olha, sou velho. Resta-me só dizer-lhe qualquer coisa que precise dos State Rangers, seja à vontade para nos contactar. O meu correio, como lhe disse, é o 3443. Portanto, se quiser depois apontar aí em algum lado. Eu ia lhe pedir uma coisa. O meu é o 418. Eu enviei-lhe uma carta há pouco tempo. É isso que eu lhe ia dizer. Eu não sei. Mas você deve ter enviado uma carta onde eu recebi muito e foi uma altura provável de transação de Strawberry para aqui, tive alguns problemas com a caixa de correio depois houve uma altura. Eu enviei-lhe mesmo hoje, foi há pouco tempo. Foi há pouquíssimo tempo. Foi. Ah, foi há pouquíssimo então, tempo mesmo. Ok, então tenho que ir ver que ainda não os vi. Portanto, qualquer coisa até lá. Ainda não vi. Está assinado, okay, 3443, Charles pronto, Thompson. Okay. Pronto, qualquer coisa. Eu guardo então. Muito pensei bem. Que não fosse desta. Não, foi hoje. Não. Foi hoje, aliás, pronto, foi o senhor. Okay. Foi o Sr. António Balas que me deu o seu correio lá em Valentine, que eu encontrei-o, e o Sr. António é que me deu o seu correio, e depois, entretanto, bem, dirijo-me aqui logo. Pronto. Ficamos assim, então, sendo assim, eu já o tenho, e sim, qualquer coisa, sim, uma pessoa fala aí por cartas. E é só olho, finalizando. Diga. Ainda acerca dos tais meliantes. Sim. Segundo eu sei, e você pode recolher essa informação junto, se calhar, das pessoas mais antigas destas terras. Certo. Esse grupo já deve ser um grupo muito antigo. Toda a gente o conhece como estas propriedades são minhas, estas terras são minhas. Se você falar aí pelos meliantes que dizem isso, toda a gente sabe quem eles são. Muito bem, sim senhor. Por isso, agradeço-lhe então. Pode às vezes recolher mais informação junto a outras pessoas. Muito bem, sim senhor. Olha, sou velho. Está bom? Obrigadíssimo pelo seu tempo e olha, qualquer coisa que seja ajuda. Sim. Nada. Qualquer coisa que seja precisa, nossa parte já sabe. Muito bem. Igualmente. Força. Olha, bem. Bom trabalho, seu velho. Obrigadíssimo. Ah, mais uma obrigado. Vez. Obrigado. Continuação. Força. Tudo bom. Igualmente. Tenham só aí cuidado. Boa noite. Ah, sim. Vamos ter. Estejam à vontade. Deixamos os cavalos ali à frente. Vamos lá, Daryl. Ai, Sr. Carter, é de cá de voltar depois. Ah, bem haja para os senhores. Esteja à vontade, bem-aja. Igualmente. Força, bem haja, meus senhores. Boa noite. Bem-aja. Obrigado. Parabéns. Treinar o cavalinho. Desculpa. O meu ainda ficou ali, acho eu. Deve ter fugido com os lobos. Não, eu acho que ele está ali para aquelas bandas. Afinal, o Mustang não é tão bom. Não, deixa lá isso. O cavalo deve ter fugido. Apareceram tantos lobos que ele deve ter fugido para ali. Olha, cá está ele. Bem, vamos até Blackwater rápido que eu tenho que ir descansar, que já é tarde. Bom, como te disse, bate tudo certo. Uma peça do puzzle. Então parece que a delegacia anda a fazer pequenos delitos, digamos assim. Sim, talvez. Dentro de grutas, a assaltar russos. Um bocado estranho, se queres que te diga. Nem percebo qual é que será a motivação deles. Ainda por cima. Se calhar o próximo passo é falarmos efetivamente com essas pessoas mais velhas. É, exatamente. Ou tentarmos apanhar um mascarado desses. Uma das primeiras pessoas com que vou começar é com o Sr. Bin Balas. Sei que ele já está cá há bastante tempo. Queres que eu trate esse assunto? Olha, eu quero é que tu fiques sossegado. Daryl! Oh, Balas. Tu não me digas. Daryl!
Epá, que chatice. Bem. É por isso que eu não quero que tu faças absolutamente nada. Vamos lá, Noah. Bem, o cavalo dele há de encontrar o caminho para casa. Vamos lá, Noah, vamos. Ya! Boa noite. É, o Daryl é uma peça, de graças. Parece que não se vê nada. Uou, Noah. Certo. Vamos estar perto. Salve-se. Vá, rapaz. Até Blackwater, sabes o caminho. Mais uma queda do bêbado. Jogos RP diariamente. Agora estou a jogar mais... Pá, sim, é assim. Também venho cá off-stream, mas é mais raro. Mas a ideia é voltar a jogar diariamente em stream. Era isso que eu queria fazer. Já tinha dito à malta como é que ia ser o plano. Basicamente, segundas à tarde jogamos, esta hora. Terças à noite jogamos, às 8. Das 9 às 10. Pá, sempre uma horita por dia, normalmente. Que já dá para avançar. Yeah, Roder. Pá, podes nos apanhar amanhã à noite, por exemplo. Amanhã à noite ou quinta à noite. Por acaso, quinta à noite, não sei se cá venho, tenho um jantar. Mas, se não conseguires esta hora... Nesses dias à noite, podes nos apanhar por cá. Pá, também imagina. Quando formos mais, se calhar é capaz de haver mais malta que consegues apanhar cá, mas... Não sei. A ideia é o Mike também entrar, eventualmente. Não sei, ainda não o apanhei cá. A farda está fixe, não está? A farda está bem da bacana. Pá, é preciso é agora... Vocês depois podem acrescentar os elementos que quiserem à farda. A farda, basicamente... Depois vocês podem ir ao alfaiate e acrescentar os... As cenas que quiserem. Calma, cara. Daryl, aguenta-te. As coisas chegar. Ora bem. Tá bem, mano, é isso. Na boa, Roda, tranquilíssimo. Não te preocupes. Havemos de fazer esse RP. Sem stress. Força. Isso, opa. Oi. Então, como é que te sentes? O doce. Caíste de cavalo ali atrás. E foi uma valente queda. Que até adormeci. Foi mesmo. O doce. Importa que já estás bem. Anda lá. Bom, como eu te estava a dizer, tudo isto liga para quem nós sabemos. Atenção a esta conversa dentro das cidades. Não, isto vai ter que ser tratado nas imediações. Certo. Bom, de qualquer das formas é preciso termos muito cuidado porque estamos a lidar diretamente com as pessoas. Sim, que tu com sabes. Sim, com os ilis. Exatamente. Bom, enfim. Bom, olha, vejo-te por aí. Qualquer coisa manda-me uma carta. 3443, acho que tens o meu correio. Eu tenho, sim. Não é? Muito bem. Então vá. Então vá, bem hoje. Chegaste-me a devolver a roupa, certo? Cheguei sim, eu tenho é que mandar fazer uma roupa igual no alfaiate. Certo, muito bem. Tudo bem. Bem, força. Sim, a ideia é tipo, imagina, a ideia dos rangers é eles basicamente fazerem trabalhos de investigações e patrulharem. Pá, esta da, a cena das investigações foi mais na sequência daquele assalto que me aconteceu. Ou seja, o Charles está a tentar descobrir isto pelo bem da população e pelo bem dele mesmo também. Ah, não, Iron, ele está a dizer isto, mas é fora, bro. Ele não está a fazer meta. Ele, tipo, diz encontrar-me em RP, bro. Não, ele não está a dizer que vai a partir daqui, mano. Não vai haver força nenhum. Mas sim, pá, mas é isso. Bem, amigos, ficamos por aqui. Voltamos-nos a ver amanhã, está bem? Amanhã estamos cá à 1:30. Não se esqueçam que amanhã às 4 da tarde começamos o Baldur's Gate, está bem?
Portanto, vai ser giro. Vá, portem-se bem, beijinhos e até amanhã. Tchau, tchau, malta. Boa noite para vocês também, pá.